Como adaptar o regulador retificador da 125 na 150 efetuando os testes corretos? Vem comigo. Primeiramente, vocês vão ter que identificar quais são os pontos de entrada e saída do regulador retificador. Olhando nessa posição aqui, vocês percebem que a trava do conector do regulador retificador está totalmente para cima. A próxima coisa a se fazer agora é salvar esse vídeo. Caso você venha esquecer a posição dos fios, você venha assistir ele novamente. Lembrando, o conector verde da CG150 e o conector preto da CG125. Para você fazer a inversão da posição dos fios, você deve fazer com a moto desligada para não comprometer o sistema da moto. O pino 1, alimentação da bateria da cor vermelha, você coloca no pino 4 da CG150. O negativo, pino 4 da 125, você coloca no pino 1 da CG150. O amarelo, pino 2, você coloca no pino 3 da CG150. E o último é o branco, alimentação da bateria, você coloca no pino 2 da CG150. Essa inversão de posição dos fios é o mesmo que você tivesse invertido a posição do conector de cabeça para baixo. Entre eles, estaria totalmente oposto. Para iniciar os testes, você precisa pegar a ponta de prova negativa do multímetro e colocar no fio vermelho da alimentação da bateria do regulador retificador. E em seguida, a ponta de prova vermelha você vai colocar no fio branco que vem do estator. A resistência entre eles tem que estar próxima a 484 ohms. Em seguida, você vai fazer o teste no fio negativo do retificador. Lembrando, o verde é Honda e preto é Yamaha. Esse teste pode ser feito também na Yamaha Factor 125. Alterando apenas a ponta de prova positiva do multímetro, você vai conectar no pino negativo do retificador regulador. Essa resistência deve ser zero. O próximo passo agora é fazer o mesmo teste no fio amarelo do regulador retificador. Essa resistência deve ser zero também. Se os testes não for próximo a essas informações, isso significa que o retificador está queimado. Não esquece, já salva, compartilha e já me segue para novos conteúdos.